Boa tarde, estamos encerrando agora o segundo e último dia da J Safra Brasil Conference aqui em São Paulo. Mais um dia bastante movimentado, tivemos mais de 2 mil pessoas, CEOs, CFOs, representantes de empresas na conferência hoje. Muitos temas diferentes sendo abordados com muitas personalidades do mercado financeiro e empresarial brasileiro. Tivemos painéis aí com alguns dos principais gestores de multimercado do Brasil, painéis do setor de saúde, do setor de atacarejo, do setor bancário. E encerramos agora há pouco com a palestra do ministro da Fazenda, Fernando Haddad. De maneira geral, acho que a tônica do evento pode ser dada por uma certa discordância no nível de pessimismo entre os players do mercado financeiro e os representantes da economia real. Entre o mercado financeiro, a gente percebe um pessimismo grande com relação à perspectiva para o Brasil, enquanto que na economia real, eu acho que os empresários veem um pouco o lado mais positivo, o crescimento surpreendendo um pouco para cima, a inflação um pouco acima, mas nada muito fora de controle. Agradeço muito a participação de todos e até 2025.